projeto Por Onde Passa a Memória da Cidade é uma iniciativa da TV Ovo, que registra histórias da comunidade santamariense. A equipe da TV percorre ruas e bairros da Santa Maria para ouvir o que as pessoas têm para contar sobre o passado. Depois de gravadas, essas histórias transformam-se em documentários, que são exibidos em vários locais da cidade, com a finalidade de compartilhar as belas memórias registradas pelo projeto. Para gravar essas histórias, a equipe vai às ruas em busca de moradores que relatem fatos do passado e as transformações que dão origem ao presente. Enquanto isso, outra equipe é responsável pela montagem do set de gravação em algum local da comunidade. Sejam histórias individuais ou coletivas, o principal objetivo do projeto é dar espaço para a comunidade contar o que viu e viveu e o seu papel na construção da história de Santa Maria. Thank you.